Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui então ao Parque Natural do Montezinho. Não estamos nos... evitar completamente louco. Estamos aqui a explorar a zona acima da aldeia de Montezinho e eu vou-me ficar por esta zona, onde tem aqui as duas barragens, tem uns ribeiros, tem muitos carvalhos, apesar que o que eu estou a ver é que isto parece ser onde eles estão, são zonas muito densas e muito difíceis de fotografar. Mas a gente vai explorar e vamos tentar fazer o nosso melhor. Acredito que nas próximas semanas vamos conseguir algumas imagens corretas. No entanto, como alguns de vocês já sabem, eu não tenho como editar as imagens agora, por isso ainda não sei se vos vou mostrar o rodapé direto da máquina ou não, mas depois também vos digo, está bem? Ainda não decidi isso. Mas vou fazer um RAW em rodapé, para ter o rodapé para mostrar caso seja necessário. Estou aqui à beira do ribeiro, não sei o nome, mas se descobrir vou escrever aqui alguns para vocês ficarem com o nome do ribeiro. Isto não é longe do estradão que passa aqui por cima da serra e vou continuar a explorar e se encontrar alguma composição que seja boa para fazer no futuro, também vos guio através do meu processo, está bem? Vamos lá! Estão a ver, este carvalho já é um bom exemplo de uma árvore que está um bocadinho mais isolada. Tem algum espaço em que me posso distanciar do carvalho para conseguir fotografar, sem ter nada muito confuso à frente. E vocês ainda não conseguem ver, porque a filmar está a 16:9 sempre. Mas vocês veem aqui um ramo por cima de mim, depois ainda há outro. E depois os ramos descem todos deste lado. E gosto muito do triângulo que faz aqui, os dois troncos principais. E depois ali à direita também há um ramito que se dobra e vem meter por trás para dentro. Basicamente transporta-nos para dentro da imagem novamente. Assim como estes que fazem isto e voltam a dobrar. Agora, claro que isto nestas condições não funciona porque há muito ruído atrás. Eu não sei o quão normal é haver nevoeiro aqui. Mas há uns dias de chuva no fim de semana e às vezes só a chuva já ajuda. Portanto, neste momento, este carvalho é o meu sítio para onde eu vou assim que estiver muito nevoado e ou chuva ou assim do género. Muito giro. É pena vocês não conseguirem ver a parte de cima, eu até vos mostro a seguir. Mas é um carvalho muito giro. E então está a começar a rebentar as folhas e se daqui a uns dias tiver assim uns rebentositos meio amarelos, ainda vai ficar melhor. Portanto, se não for para já, temos aqui um mês e podemos cá voltar. Por isso é que este trabalho de explorar e perceber onde é que estão as coisas é muito importante, ok? Vou andar mais um bocadito aqui, isto é muito interessante.
Ora bem, pessoal, estão a ver, subi mais um bocadito e isto está é fixe, só que, opa, chapéu, não sei se já repararam, provavelmente não, porque é a primeira vez que estou a filmar aqui assim mais alto. Isto é muito giro, mas eu acho que isto tem um desafio relativamente ao Jerez, que é onde eu costumo fotografar, que é, se repararem, eu posso dar aqui uma volta 360, já vos mostro, mas não há um ponto focal óbvio, portanto, não há fragas assim altas, não há picos altos, como sei lá, a Rocalba, ou o Cocão, ou o Pé de Cabril. Portanto, aqui o desafio é maior nesse sentido, porque não temos um ponto focal óbvio, portanto é, melhor, é preciso trabalhar mais a composição, arranjar linhas, arranjar diagonais. E eu outro dia, estava só a passar de carro ali no Estradão, e ali embaixo tem ali uma montanhazita que, pelo menos ao final do dia, apanha uma luz muito gira e faz umas sombras engraçadas. E depois tem ali um monte de pinheiros, que daqui não se vê bem, mas se eu for ali ou um montezinho mais à frente, acho que vou ter uma visibilidade muito fixe para ali. Porque eu fotografei aquilo, até vos mostro a fotografia, entretanto, meto aqui no ecrã. Atenção que são JPEGs, não estão editados. Eu só lhes dei um toque no luminar, que é uma coisa que nem neste momento está funcionando no computador, mas não gosto nada daquilo. Mas pronto, não é um JPEG, já é um RAW meio editado, ok? Só que fotografei aquilo a 800mm, o equivalente, né? Quase 400 dólares. Só que como foi tão longe e havia tantas partículas entre mim e o sujeito, a qualidade não ficou 5 estrelas porque estava muito, ainda por cima tirei à mão, 800mm, epá, já não havia muita luz. Portanto, eu quero repetir aquilo, mas dali da frente, se calhar até consigo usar a 12-100 ou 100-400, mas sem ser à mão, com tripé desta vez. E agora, para aquele lado, o sol acho que nasce dali, e eu vou ter que andar aqui às voltas, isto vai funcionar. Agora é preciso é trabalho e paciência acima de tudo, e persistência. Ali embaixo é o bosque quando estivemos há pouco e vimos o carvalho. E tem ali um caminho que nos leva até à aldeia. Então, se calhar da próxima até venho a pé para explorar o resto do bosque e do caminho que vai até à aldeia. Parece agradável. Depois também há aqui no chão coisas muito giras, com muitas cores, líquens, texturas das pedras, texturas de troncos, uma série de outras coisas que eu vou tentar abordar aqui para ter um conjunto de imagens. Conto uma história um bocadinho mais completa, sem ser apenas paisagem aberta, está bem? Agora, daqui vamos só ali acima ver então se funciona fotografar a tal montanha lá para trás, ao final do dia. Estou quase lá e depois vou recolher à base, comer qualquer coisita. E ver se ainda consigo fazer mais ali um trilhozinho antes de ir para baixo. Vamos lá, Ivinho! Chegamos então ao fim deste episódio. Basicamente não houve propriamente imagens, mas é também para perceberem que este trabalho de reconhecimento do espaço é importante para estarmos familiarizados, não sermos surpreendidos, ou pelo menos não tanto surpreendidos. Às vezes é bom ser surpreendido. Amanhã de manhã, em princípio, vou fazer um estradão que passa ao lado aqui da barragem. Está aqui o nome da barragem, que eu não sei de qual é. Também não há expectativa, não vou com a expectativa de fazer altas imagens, porque vou lá pela primeira vez. Se acontecer, fantástico, se não acontecer, tranquilo. Esta primeira semana é muito a palpar terreno para depois conseguir ter ideias na minha cabeça que possam concretizar em imagens, ok?
Agora tenho que descer, tenho ali a família à espera no carro, estiveram aí a brincar. E eu tenho que ir para casa fazer os apontamentos do que vi, do que quero fazer, porque senão varre-se tudo. Vá pessoal, um abraço e até uma próxima. Tchau! Ora bem, eu decidi adicionar este clipe ao vlog porque a manhã de hoje foi de facto épica e já que ontem foi só um vídeo de uma saída da exploração, decidi dar-vos algumas imagens hoje, até porque não tive tempo de filmar quase nada porque estava tudo a acontecer tão rápido. Eu já reparei que aqui em cima, como já não sei se já vos disse, mas aqui em cima há sempre uma acumulação de nuvens perto das barragens, mesmo quando está céu azul lá em baixo. E hoje, para além disso, houve uma inversão de nuvens um bocadinho abaixo da aldeia do Montezinho, que criou um ambiente simplesmente fabuloso. Vocês devem estar a ver isso agora. E foi muito bom, foi muito bom. Nada previa isso. As previsões eram de nuvens altas, poucas nuvens altas aqui para cima. Portanto, nada de especial, mas fui surpreendido com um ambiente fabuloso. Tenho que agradecer, entretanto, então, ao município de Bragança pela oportunidade que nos deu de estar aqui a visitar o Parque do Montezinho durante um mês e eu espero que consiga fazer aqui imagens que façam justiça a este local. As duas de manhã acho que começaram a fazer isso, espero ter a oportunidade de fazer isso, dão aí bom tempo ao fim de semana, bom tempo entre aspas. Espero que gostem das imagens, deixo-vos agora com elas, um abraço e até à próxima. Tchau!